Como é que é, malta? Daqui com vocês, Wolfstein Reacts. Nós estamos aqui para gravar mais um vídeo para o canal. Desta vez vamos diretamente aqui para o canal do Nova Trupe. Vamos reagir aqui à música Ray Quincy e Watch de Blitz. Portanto, vocês já sabem, like, subscreva o canal, ative o sininho para não perderem mais nada. E dito isto, bora lá então para o som. Bora lá então, Zés. Já sabem, like, subscreva o canal, ative o sininho para não perderem mais nada que se passa aqui. E o Watch Ray Quincy. Selado, mas quem é jurado a ser o mais Nunca vi forte, Bleach, tá? Nunca vi. fonte de poder. Não é parado por um futuro que eu vi, mas eu não escolhi. Ó! 999 anos se 999, passaram, né? poder retornou ao Nossa. e Gassi. Meu Deus. Tomar o que é seu, nem que seja através da dor. Voltar a ser o vazio eles clamam ao rei Quincy. What the fuck? Nossa. Olha a voz do Small. Então, mas agora está armado em Sung? Ergam-se. Ou o Sung está armado em... Pois, acho que é mais ao contrário, né? Porque Bleach se o primeiro. Mas pá. Seu fim será o mesmo que seu começo. As mãos de Yohabarra, vou te entregar tudo. O Rabarra é verdade. O inscrito disse que não é o Rabarra. O Rabarra? É assim? O Rabarra? Acho que é. Meu Deus, mano. Olha a explosão, mano. O beat com a voz do Small. Vocês digam-me uma coisa. Ele vê o futuro, não vê? Não é ele que vê o futuro? Não é ele. Abismo entre a morte e a vida atrás. Eu acho que ele vê o futuro, mas posso estar enganado. E o medo da morte tem uma solução: matar até não ter mortes mais. Para o fogo, água, pois tantos anos mágoas Ó, mais. a mudança. Não nada, pois tá contra o rabato. Até onde meus olhos veem pertence a mim. Tudo eu vejo, futuro é um pretexto. É isso, é isso. Como é que funciona esse conceito de ver o futuro dele? Ele consegue ver até quando no futuro? Até quando? Meu Deus. Mais vidas entrego, muito mais vidas retornam a mim. E eles clamam pelo rei Quincy. Foram salvos Nossa, pelo o coral. rei Quincy. Entregarão suas vidas, pois sou o começo, meio Fim. inevitável futuro. E eu escolho qual vai vir. Nossa, vai voltar. Ai, eu bem gosto, mano. Que efeito foda. Voltar a ser o vazio. Até brinca, mano. Ajoelhe-se ao meu império. Eu nem digo nada, mano. Eu não digo mais nada, velho.
Mano, Meu Deus, Small. Eu não sei, mano. Não sei. Tá aqui uma obra de arte. É tudo o que eu tenho a dizer, ok? Obra de arte. E é isso, tá? É. Ok, Zés, bora lá então. Vou ler aqui a ficha técnica. Ok. Letra e voz. Small. Edição. Zada. Light SL. J. FAL. Vetan. LRO. Lipiso. MTZ. VCzinho e Belt. Direção visual. Belt. Ilustração. Usuzine. Thumb. Zerado. Ilustração instrumental. Kelvin. Mixmaster HMZ, assistente de mixagem Hunter, legendas por Matis. Manos, aqui o Nova Trupe fez uma música foda, né, manos? O Small fez uma música incrível, mano. Ok? Incrível mesmo. Aqui do Lurra Barra, né? Acho que é assim que se diz, pelo menos. Foi um inscrito meu que disse, ok? Eu não me lembro do teu nome, mano. Não me lembro mesmo, ok? Mas muito obrigado, ok? Muito obrigado. Zés, beat instrumental foda. Grande voz do Small, como ele nos habitua sempre em todas as músicas, ok? Grande flow, grande vibe, e eu adorei esta música, principalmente aquela parte do refrão, mano. Ok, aquela transição para o refrão em que, mano, sei lá, mano, nem sei, mano, o beat vem do nada, explode o beat, mano, e vem uma emoção, mano, uma carga emocional muito grande, velho. Ok, isso ficou muito bom. Ok, muito bom mesmo. Portanto, Zés, já sabem, manos. Passem pelo canal da Nova Trupe e inscrevam-se lá se não são inscritos. E também têm a mega lecção aqui na música, tá? Que é o mínimo que nós podemos fazer, né? Obviamente, é o mínimo que nós podemos fazer. Por aqui, já sabem também, Zés, like na React. Deixem o like também e subscrevam o canal. Estamos quase a bater os 2000 inscritos, Zés. Bora lá, rumo aos 2000, ok? Hashtag rumo a 2k, né? Rumo a 2000 inscritos. Portanto, é isso, Zés, tá? Não tenho muito mais a dizer. Portanto, muito obrigado. Peace.